Speaker is Luis Campilli Pereira, and he will be talking to us about the behavioral manipulation in two Linipidae spiders induced by the parasito wasp Eruga, a Hymenoptera. So if Luis, if you can test your... I will talk in Portuguese. I not. That's it. Thank you. Tá aparecendo a apresentação? Sim. Sim. Certo. Então, boa tarde. Obrigado pela oportunidade à Sociedade Americana de Aracnologia. O trabalho que eu vou apresentar tem como título Manipulação Comportamental em Duas Aranhas Lenifidae, induzido pelo parasitoide de Erugoni labiana, Padua sobisac. Eu sou Luis Campilli Pereira, faço mestrado em Ecologia e Recursos Naturais na Universidade Federal do Ceará, no Brasil, e faço também parte do Laboratório de Ecologia e Evolução da Universidade de Integração Internacional da Lusofonia Afro-Brasileira, Unilab, também no Brasil. Esse trabalho foi feito com a coautoria de Germa Antônio Villanova Bonilla, Raul Avezedo e Jober Fernando Sobisac. Então, há muito tempo é conhecido que alguns organismos possuem a habilidade de alterar o fenótipo de outros organismos para seu benefício. E esse fenômeno é conhecido em organismos com estilo de vida parasítica, isto é, os parasitas e os parasitoides. Eles induzem a mudança no fenótipo do hospedeiro para aumentar a chance de sobrevivência e reprodução do parasita ou da sua prole. Um dos exemplos bem típicos conhecidos é da formiga infectada por fungo, que é induzido a subir numa folha de uma árvore, no lugar mais alto, para liberar os poros do fungo para que possa infectar outras formigas não infectadas que estão embaixo. E um dos parasitoides com capacidade de manipular o comportamento do hospedeiro são vespas do grupo de gênero Polisfintas. Eles são vespas que desenvolvem como ectoparasitoides cenobiontes de aranha. Eles são de família Echinimoides, subfamília Pimplini. Nesta interação, uma vespa fêmea deposita o ovo no abdômen ou no cefalotórax da aranha e depois esse ovo cresce em larva, consumindo o fluido interno da aranha até a morte. Mas, um momento antes de matar a aranha, ela induz a construir uma teia modificada que serve como proteção para a pupa contra inimigos naturais e fatores abióticos. Basicamente, esse sistema é oferecer a proteção dos estágios maturos da vespa contra inimigos naturais e fatores bióticos. Então, a adaptação dessa manipulação é para aumentar a sobrevivência da prole. Então, esse nosso estudo está concentrado numa vespa recentemente descrita, que é Erugoni labiana, que é conhecido por parasitar duas aranhas linífidas no nordeste do Brasil, que é a Sphecozoon SP e a Erimone SP. Larvas do penúltimo estágio da Erugoni labiana foram registradas manipulando indivíduos de Sphecozoon, fazendo com que eles construam uma teia altamente modificada. A teia é diferente da teia construída por indivíduos não parasitários e possui características que oferecem estabilidade contra fatores abióticos, chuvas e ventos, e também uma estrutura onde o casulo é construído para a larva passar a fase da pupa. E o objetivo desse nosso trabalho é reportar uma nova manipulação comportamental na aranha Erimora em SP, quantificar a diferença entre a estrutura da teia normal e modificada de Erimora e Sphecozoon induzido pela Erugoni labiana. Essas estruturas são fios de interceptação e lençol da teia, estruturas envolvidas na captura da presa. Então, inicialmente coletamos aranhas parasitárias numa floresta tropical semidecida, localizada no município de Mulungu, no estado do Ceará, entre agosto de 2020 a janeiro de 2021. As aranhas parasitárias foram levadas para o Laboratório de Ecologia e Evolução da Unilab e colocadas
para a criação da terra, construção da terra modificada. Inicialmente, colocamos indivíduos carregando larvas de segundo estágio, penúltimo estágio, segundo estágio, numa caixa de isopor contendo galhos de árvore para fornecer suporte à construção da teia. Depois, indivíduos carregando larvas do primeiro estágio ou ovo, eles foram criados já antes de até atingirem o segundo estágio, mas depois foram transferidos para essa caixa com suporte para a construção da teia. O registro fotográfico e a descrição da teia segue o Eberhard 1976. Então, para quantificar a estrutura, a diferença da estrutura da teia normal e modificada, isto é, o comprimento do fio de interceptação e a área do lençol. Primeiramente, colocamos indivíduos para construir essa teia no laboratório. Depois, usamos só indivíduos de teias construídas no campo, por exemplo, no caso da teia normal, para fazer essa quantificação. O comprimento do fio de interceptação foi medido do centro do lençol até o ponto de fixação mais alto na vegetação. E a área do lençol foi feita medindo o comprimento e a largura, depois multiplicar esse padrão da área. Da teia modificada, fizemos do mesmo jeito. Medimos o comprimento do lençol e a largura para estimar a área, e depois o comprimento do fio de interceptação do lençol, onde o casulo é construído. Medimos o centro do lençol até o ponto onde ele se fixa. Aqui com fios de ancoragem, esses fios aqui conectam a vegetação. Fizemos também do mesmo jeito para Eurimorion. E depois eu vou descrever a estrutura da teia dela. Então, a descrição da teia normal de Eurimorion, construída por indivíduos não parasitários. Ela constrói uma teia do lençol que a maioria das aranhas de família de Nífide constroem, só que essa aqui tem um lençol secundário, ao contrário de outras aranhas da família de Nífide. Constroem só um lençol. Ela tem esse lençol principal, onde a aranha costuma ficar de posição invertida, e tem um conjunto de fios de interceptação que se conectam à vegetação. Depois a aranha costuma ficar nesse centro, e depois esse lençol principal tem uma depressão na superfície. E essa depressão é originada por fios verticais puxados pela aranha para conectar os dois lençóis. Depois já os fios que sustentam o lençol principal e o lençol secundário têm essa extremidade V no ponto de conexão com o lençol, e algumas têm duas ramificações no ponto de fixação no suporte, e outras só têm uma ramificação. A teia modificada é construída por um indivíduo de Eurimorion manipulado para larva de Eruca nulabiana. Ela constrói uma teia basicamente desse estilo, com uma área central, cúpula, onde o casulo é construído no lençol. Depois tem um conjunto de fios de ancoragem, agrupamentos, que partem da área do lençol e depois convergem no ponto de fixação em pontos muito próximos. A cúpula possui um lençol. O lençol, muitas vezes que a gente observou, possui uma superfície convexa e algumas parecem planas, ao contrário das teias normais. E depois, abaixo desse lençol onde o casulo é construído, tem um espaço vazio tridimensional. Não tem nenhum fio, nem fios verticais que são vistos nas teias normais. E depois tem uma estrutura aqui que tem uma predominância de fios horizontais, que é bem diferente da teia normal. E depois tem um conjunto de fios verticais, que é similar ao fio de interceptação, quase iguais, mas com um comprimento reduzido. Então, eles conecta o lençol onde o casulo é construído e depois se conecta ao suporte, igual àquela da esfecozone. Então, além dessas estruturas, a região da cúpula é formada por uma barreira, tem fios de ancoragem que atravessa essa região, fornecendo uma proteção nos lados dessa teia. Dá para ver nessa teia aqui e nesse outro aqui. Dá para proteger a região onde o casulo é construído. Depois, em termos de quantificação das estruturas da teia, nós vemos que a área do lençol, como o comprimento do fio de interceptação das teias modificadas, são significativamente menores em relação a teias normais. Isso se mostra como a larva induz a aranha a construir uma teia que
perde a característica de interceptação de presas. Depois, adicionalmente, achamos que algumas aranhas foram induzidas a abandonar a teia normal e ele construiu uma teia modificada do zero, um comportamento que é muito raro em indivíduos não parasitários, tanto dessas espécies como de maioria de aranhas da família Linífera e de outros que constroem teias tridimensionais. Essa aqui é de Specozone e outra de Eurimora. Todas as duas espécies são induzidas a abandonar as suas teias. E uma coisa que a gente observou aqui é se essas modificações são ajustadas à história natural das hospedeiras. Basicamente, o comportamento de construção é quase idêntico, mas as estruturas continuam mantendo a estrutura da teia normal, o lençol, o fio de interceptação e alguns pontos. E depois também elas são modificadas para oferecer a proteção. Teias normais para captura de presa é adaptada a um modo de funcionalidade que é pegar a presa e aranha segurar para se alimentar. Só que essas modificadas foram modificadas para oferecer a proteção. Mas as estruturas mantêm. E é por isso que elas são ajustadas à história natural da hospedeira. E depois vimos que nessas aranhas linífidas, o padrão de modificação comportamental é quase análogo a que acontece em aranhas ou teias orbiculares. Basicamente, as estruturas de interceptação da presa são reduzidas ou removidas e estruturas que fornecem suporte à teia contra fatores abióticos ou inimigos, ou fatores abióticos, por exemplo, como chuva, ventos, são reforçados, como podemos ver aqui nessas duas. E depois, estudos no futuro são necessários para saber qual é o mecanismo que as larvas usam para manipular o comportamento da aranha. Muitas outras espécies foram encontrando que elas constroem teias que eles fazem num período crítico da vida. Por exemplo, teias de equidise ou teias de proteção de sacos de ovo. Então, estudos futuros são necessários para entender como essa manipulação acontece. Se essas aranhas constroem teias similares, igual a modificada, em algum período crítico de vida. Então, obrigado. Esse aqui é o apoio da Agência de Financiamento, as universidades que dão um apoio e o grupo de pesquisa que tem oferecido muito apoio para esses estudos e a Sociedade Americana de Tecnologia pela oportunidade de apresentar esses trabalhos e aprender outras ideias aí. Obrigado. Thank you. Thank you very much, Luis. If you have any questions for Luis, especially if you do speak Portuguese and you want to ask him, you can just unmute yourself. Lindo trabalho, Luis, says Leticia. So while we wait, So the other track is running a little behind, so we are going to, if we don't have any other questions right now, we will wait for, there is a question. So Luis, I'm going to read it in Spanish. I don't know if it's going to be close enough. So, I mean, yeah. So Luis Garcia is asking, ¿conoces las tasas de parasitismo en condiciones de campo? Sí, sí. Esas arañas son encontradas en campo y la manipulación acontece también en campo. Y registramos algunas teas modificadas no campo. Só que las dos arañas ocurren no mesma área de estudos, elas são simpátricas, então a manipulação não dá para distinguir exatamente a teia de um e do outro, mas essas aranhas, a frequência de parasitismo também é muito baixa no campo. Não sei se respondi. Obrigado. Ok.